O Conselho Superior de Defesa e Segurança se dá o decide com a nova carta de reforma Tenente-General Leira Nantemur. Presidente da República Francisco Guterres Luolo, quinta semana, convoca a reunião ao Conselho Superior de Defesa e Segurança e ao Palácio Presidencial Bairro Pité Edili, onde discute proposta do governo Nian com a nomeação no exoneração chefe Estado-Maior General Força Armada Nian. Liu discute com a carta reforma chefe Estado-Maior General FFDTL, Tenente General Leria Nantemur, mas decidiu que a decisão ruma. Chefe Casa Militar, Coronel Antônio Soares da Silva Malcalo Hateten, e a reunião, chefe Estado consulta com membro Conselho Superior de Defesa e Segurança, no forra no impositivo, mas a decisão roto se ia chefe Estado no Liman. Para ir a explicar a situação, né? E daí da como forra no. Forra no embara, e a forra no impositivo, né? Be sira for, tuir sir ne hanoi, tuir sir ne sentimento, e sira ne anessa. Membro do Conselho Superior de Defesa e Segurança e função Conselho Superior de Defesa e Segurança maca né nessa órgão consulta presidente da República né e quando o órgão de consulta né lá os decisão sira né mai para atubele analisa estudo conaba assunto saída maca trata e depois foni né hanoi anese né mai né nessa órgão de consulta então maca presidente da República husu para ala reunião né sira fo sira né hanoi também nem com a situação geral né o informa membro ida fona nini hanoi hanoi hira que nihoto né fona ba presidente da república agora com a ba decisão se deu pele ia tamba presidente justia hanoi tem que labania e depois nia tem que ba estudo analisa depois mak nia foi info sai também nem ka a nessa reunião o ine dia positivo né positivo dia mai be ita hein resultado saída de itmaka presidente focar ita hein para depois nia bele fosai. Carta reforma Tenente General Leria Nantemur entrega para o governo Liu Husi, ministro de Defesa Filomeno Paixão e a Lourenço Nuresin Ida Fulané. No governo foi em aprova pedido reforma Lerinian e a Lourenço Nuresin Ida Fulané, Liu Husi, reunião Conselho Ministro Extraordinário. No Ialon Ronu Resin Hat Fulané, governo encaminha carta reforma Tenente General Leria Nantemur para Presidente da República, onde foi decisão ICOS. Bem-vinda, Simenis, Ziemen.